Imagine all the people living quiet and peace. You may say I'm a dreamer, but I'm not only one. Distrai-me muito. É. E depois um diz uma coisa, outro diz outra, e antes de começarmos, estamos ali todos reunidos a falar, assim. E eu ponho-me a ouvir as conversas deles. Acho graça. É divertido. Achas que isto completa a minha vida? Amanhã é domingo, concerto, dia fixe, dia bonito, dia feliz. Segunda-feira. Segunda-feira. Terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira. Portanto, não muda nada. Que fornalha, nem um pé de plantação, por falta d'água. Perdi o meu gado, morreu de sede, meu